They say I got to learn, but nobody's here to teach me. If they can't understand it, how can they reach me? Se você já for gente fina, deixa seu like que ajuda muito o canal. Se você ainda não ouviu falar sobre Terra Plana, checa na descrição a playlist do canal para ter acesso a todos os vídeos que eu já fiz sobre o assunto. Valeu! Vida longa e próspera a todos os visitantes do canal. Uma das perguntas que mais me fazem é como é que eu não consigo ver a África, como é que eu não consigo ver a China se a Terra é plana? Então assim, eu sei que parece deboche quando a pessoa faz isso, mas ela realmente tem essa dúvida. Então eu sempre repito, o primeiro fator é a atmosfera. Então a cada metro cúbico temos 30 kg de gases diferentes preenchendo aquele espaço. Então a curto espaço a gente não consegue ver nada, mas quando você começa a adicionar quilômetros e quilômetros e quilômetros cúbicos de gases, você tem a atmosfera que te impede de enxergar. Então, por exemplo, nessa imagem, quando a China está bastante poluída, você não consegue mal enxergar os prédios próximos. Agora, vamos deixar claro aqui uma coisa. Tanto no globo quanto na Terra plana, a curvatura ela não é observável. Se você não acredita na palavra minha, eu tenho aqui no canal o vídeo 143, em que o próprio Neil deGrasse Tyson, então ele é um dos maiores globalistas do mundo, talvez o mais influente deles, e ele mesmo diz que não é possível ver curvatura alguma no globo. Your size isn't large enough relative to Earth to notice any curvature at all. Então o que que a gente está vendo aqui? Eu vou deixar passando umas imagens para vocês. Nelas parece que o navio ela está sumindo no horizonte. Só que quando você põe o zoom, se aproxima bastante o zoom, você começa a enxergar ela. Então, por exemplo, aqui vocês têm isso acontecendo. Repare que agora ele vai sumir. E agora sumiu por completo. Então, com o zoom, a gente consegue se aproximar bastante e enxergar coisas que estariam acima do que o seu ponto de fuga humano permitiria. Aí você fala assim, bom, então a gente conseguiria ver a China se não fosse pela atmosfera também? Não, porque a própria câmera, e eu estou mostrando aqui as imagens das melhores câmeras disponíveis no mercado, você vai ter nelas um zoom 100 vezes o limite humano. Aí você fala, nossa, vou então usar um telescópio. O telescópio você também consegue atingir 200 vezes. Então como vocês conseguem ver nessa imagem aqui, por exemplo, o barco, ele parece que ele sumiu no horizonte. E aí eu vou explicar um pouco mais pra frente, então, o porquê isso ocorre, tanto faz se é no globo ou se é na Terra plana. Em nenhum desses casos a curvatura é mensurável e há uma explicação física para que isso aconteça. Então aqui quando o zoom ele diminui, repara, o navio simplesmente sumiu de novo. Então apesar da câmera ter um bom zoom, 100 vezes o alcance do olho humano, ainda assim ela não consegue enxergar indefinidamente. Então o que a gente faz? A gente pega um objeto que está lá longe e a gente vai marcar quantos metros ele deveria estar descendo na curva. Já que eu estou falando sobre os navios, eu vou usar um próprio navio como exemplo. Então esse vídeo aqui que eu vou mostrar para vocês, ele foi colocado pelo canal Flat Earth Addicted. O link vai estar na descrição. Nele ali ele mostrou uma tabela de quantos quilômetros você tem, quanto isso desceria na curva do nível. Aqui você tem a posição lá na Holanda, da onde ele colocou a câmera. Aqui você tem toda a distância do pier e aonde esse pier deveria estar descendo no horizonte, graças ao cálculo. Outras observações é que a câmera está a 2,3 metros acima do nível do mar. Isso é importante notar. Você vai mudar um pouco o ponto de fuga da câmera, a distância da câmera até onde o navio está passando. E nesse vídeo, então, ele era bem longo, então eu editei ele e vou falar exatamente cada pedaço dele, explicar quantos metros ele deveria estar descendo no horizonte. Então assim, para resolver de vez, tem uma curva ou não, a gente não sabe observando a olho nu. O que a gente pode fazer é mensurar. O navio, então, ele não é muito alto. Então o navio agora está a 5,6 km de distância do pier. Agora o navio está a 10 km de distância. E o navio ele deveria estar 2 metros abaixo do nível do mar. Aí você começa a ver, nossa, o navio está baixando. Agora ainda não dá para saber se é um globo ou se é terra plana. Agora o navio está a 12,5 km de distância. E ele deveria estar 4 metros abaixo do nível do mar. Lembrando que o lado direito dele tinha 1,5 metros. Então ele já deveria estar sumindo no horizonte se fosse um globo. Agora ele está a 13,5 km de distância.
ele teria que estar descendo 5 metros no horizonte, segundo os cálculos. O navio está agora a 15 km de distância, ele deveria estar 7,1 metros abaixo do horizonte. Você vê como a atmosfera começou a ficar bastante espessa lá longe? Agora o navio deveria estar a 8,6 metros abaixo do nível da curvatura. Agora está ficando mais interessante. Agora o navio está a 17 km de distância, deveria estar 10,4 metros abaixo do nível do horizonte. Porém, a gente continua vendo ele. 18 km, com 18 km, menos 5,5 para você calcular lá com a altura que está a câmera, ele deveria estar só o topo do navio aparecendo nesse momento. Agora o navio está a 19 km de distância, ele deveria estar 14,20 metros abaixo do horizonte, ele deveria ter sumido por completo. Como vocês conseguem ver, a atmosfera nesse dia está muito espessa e a gente está mal enxergando ele, mas ainda dá para ver que ele está lá, né? Não sei se vocês conseguem enxergar daí, mas dá para ver um pouquinho aqui. Bom, esse é da onde vocês tiram o máximo de zoom possível até que a atmosfera não consiga ver. Com cálculos, tá? Na matemática não mente, esse navio deveria ter sumido na curvatura, porém não sumiu. Até a próxima. Tchau, tchau.